Aí galera, mais um videozinho aqui da classe A. Mas esse toque aqui serve pra qualquer carro, tá? Aqui ó, escapamento. Esse bicho aqui ó. Exclusivo na classe A. Eu fiz essa adaptação aqui, esse furo. Deixa eu até arrumar aqui, pronto. Eu fiz esse furo aqui, essa adaptação aqui pro duplo. Só que aqui atrás tem esse ferro. Ó. Então, conforme ele balançava, ele batia ali. Entendeu? Fazia um barulhão danado. Isso aí é os caras que deixaram lá, né? Que eu pedi pra arrumar. Arrumaram igual, né? Deixa eu ficar quieto. E o que eu fiz aqui? Coloquei um parafuso maior. Que automaticamente baixa um pouco o escapamento. Coloquei essas arruelas aqui e esse caninho aqui. Para dar o tamanho certinho. E dei uma envergada aqui. Pra baixo, pra não... Pra ir um pouquinho mais pro lado. Ou seja, aqui ó. Agora não faz barulho nenhum mais. Fazer isso aqui, fazer... Parece que ia cair o carro. Então fica a dica aí, ó. Se tiver barulho no escapamento, você vai aqui, ó. Joga um parafuso maior, entendeu? Coloca a arruela, alguma coisa que você tiver pra distanciar e aperta. Que aí, ó, fica lindo. Valeu?